E aí, minhas queridas e meus queridos, tudo bem com vocês? Ó, eu tô lavando roupa ali, já tô fazendo um negócio aqui, ó. Deixa eu mostrar. Então, tô no processo de estralhe. Eu vou falar, sempre vou repetir. Virei minimalista? Não. Não. Só sei que eu tenho muita coisa em excesso. Comprei muita porcaria, muito badulaque na ocasião. E hoje eu me arrependi. Na ocasião me deu alegria, agora me dá tristeza de ter essas coisas aqui que eu não uso e que tá entulhado. Então, eu vou separar todas essas xícaras aqui, ó. Elas estão tudo em bom estado. Tá? Eu não quero mais. Esses dias já dei mais quatro, que era tudo estampadinha. Para uns carinha da. Que cata. Ah, esse aqui também, ó. Nem de cópia eu gosto. Deixa eu. Essas daqui também, ó. Já vou tirar tudo. Certo? Eu vou ficar só com essas duas pretas por enquanto. Essas outras aqui. Vou dar fim. Tá? Porque eu tenho, ó. Um monte. São tudo grandalhona, colorida, mas elas são de qualidade. Tá vendo? Mas eu gosto de fundo branco para eu enxergar a cor do chá. Mas eu vou ficar com aquelas duas pretinhas lá por uma ocasião. E eu fiquei com essas duas azuis também que eu comprei em. Como chama lá, galera? Vou até pôr pra lavar que eu tomei chá. Comprei em Porto Ferreira. Aqui para lavar. Esses pratinhos aqui também ainda tô usando muito, vai ficar por aqui. Que mais? O fogão tá um horror, precisando de um talento. Então vou colocar essas duas xícaras aqui para lavar. Também. Tá empoeirada. Ai. Essa petisqueira também. Que não tem nada a ver, tá ocupando espaço aqui, gente. Coisa de louça, nossa, nunca fui fã de coisa de vidro. Não sei o que deu na cabeça. Deu com aquele Deus que me perdoe falar, maldito coisa de achar que tá barato. Tem que levar, tinha que levar. Agora não tem mais, não. Tudo empoeirado aí, ó. Então são coisas que esse conjunto, esse azul aqui. Então eu fiquei só com esses dois pedaços, esses dois. Pratinho aqui de pizza. Ainda tá sobrando coisa aqui. Aí, naqueles ganchos ali de xícara, eu não sei qual que eu vou pendurar ainda. Sabe? Tá tudo empoeirado. Eu trabalhei, né? Quase 3 meses fora. Então, nunca mais dei faxina aqui. Nunca mais limpei. Agora eu vou limpar. Aquelas xícaras ali são temas supostamente natalino, vai ficar. E aquelas garrafas ali, ó. Que eu nunca usei. Eu não sei porque que eu comprei para colecionar. Que porcaria! Aqui também tá uma bagunça. Pasmem. Tá tudo organizado, agora tá bagunçado. Tem coisas que eu não usei também, que eu não vou usar. Que eu já vou dar fim. Vou dar fim. Já tirei um monte. Então, esse vídeo aqui, ó, de estralho na cozinha, é para incentivar você. Pra mim, acatar tudo que é potinha que não tem tampa, tal e coisa, coisa e tal. Essas aqui, ó, eles não têm tampa. Até um eu usava para bater omelete. Mas eu tenho mais para bater omelete. Tinha feito até um risquinho aqui, ó. Quer ver? Aqui, ó. Pra marcar para bater omelete. Mas não preciso disso, não. Larga, muito bonitinho, tal coisa, que lá. Mas não quero, não. Isso daqui eu já tinha separado pra dar fim. Não sei o que tá fazendo aqui de novo. Quero isso aqui também não. Então, o que que é destralhe na cozinha? Isso aqui também não quero. Deu a louca, galera. Deu a louca. Copo. Eu já desfiz de um monte. Esse daqui eu cismei que deixa gosto ruim na água. E ele cheira num plástico estranho. Então. O Vini também não gosta mais daquele do Mickey ali.
que o dele vaza, não sei por que cargas d'água. Então, ele tá usando um vermelho lá. Então, esse aqui também já vai embora. Isso eu vou comprar, mais dois, um pouquinho de qualidade. Tá? Então, o que mais tem ali que eu não vou usar? Essas duas tacinhas também. Essas duas tacinhas também, simbora. Que mais? Que mais? Que mais? Que mais? Trocinho ali de fazer sorvete. Eu não tomo sorvete, nem gelado. Aqui, galera. Nunca usei. Eu acho que usei uma vez, não me lembro. Nem vou usar. Então, tchau. Tchau, entulho. Tchau, coisa arada. Tá vendo essa fruteira aqui, supostamente que a gente usa de fruteira? A gente comprou aqui, preciso fazer a sopa de ervilha. Eu abri, deixei de molho no fim, não fiz, joguei fora porque eu ia sair. Nossa. Aí, galera. Eu não vou desfazer dela porque eu não tenho outra fruteira. Só por isso. Tá? Então tem potinho aqui pra perder. Né? Pra jogar fora e pra perder de vista. E os que eu consumi agora... Olha lá, minha última comprinha foi aquele dali. Deixa eu ver. Olha, tá vendo? Ó. Ó. O ruim de comprar muito ruim, de qualidade ruim, é isso, ó. Já tá furado aqui. Acho que já veio trincado, eu não vi. Mas eu quero só as transparentes, quando você abre o freezer e enxerga as coisas. Bom. O que mais que vai sair dali? Roxo, eu não quero nada com roxo. Aqui, ó. Um suporte de pôr talher, que eu nem uso. Porque eles ficam nojentos aqui dentro e é ruim pra limpar. Ninguém merece. Tá? Então tá aí. O vídeo vai ficar longo. Mas eu quero falar pra vocês que eu não tô podendo mais entulhar porcaria, não. Ficou alguns copos ali. Deixa eu ver ali. Vai sair ali daqueles potinhos ali, ó. Que até eu ganhei alguns da Michelle Mogi. Eu já me desfiz de praticamente todos. Nem sei porque que aquele lá ficou aí ainda lá. Porque esse daqui... eu não uso. E aí eu quero limpar esse armário que tá uma coisa horrível de poeira. Olha pra você ver aqui dentro. Ele tem um friso aqui, ó. Ó. Isso daqui. Gente. Ficou com intuito de ter isso aqui pra dentro. Devia ter feito pra fora, né? E aí que é da Plazútil. Então não... não presta. Não presta. Ops, pode quebrar que já vai pro lixo, que eu nem me importo. Eu preciso lavar a minha cozinha, lavo o talento do meu fogão. Não sei se eu vou gravar pra vocês essa faxina. Bom, enfim. Então eu quero ficar só com potes transparentes. Aqueles dali, ó. Inclusive esse aqui que tá com a uva, ó. Foi... era da minha mãe. É uma coisa muito boa. Mas eu tinha, fiquei só com três, eu tinha mais, já doei tudo. E por enquanto eles vão ficar ali, porque eu ainda uso pra tomar sopa. Mas eu tenho bol pra sopa. Então talvez eu me desfaça deles. Ainda tem coisa pra sair dali, pra organizar. Tá? Agora eu vou lá na sala, vou mostrar pra vocês que eu tirei lá na sala. Por quê? Eu quero deixar um cantinho aqui pra guardar os chás, algumas coisas assim, sabe? Ali, eu tenho duas xícaras de vidro lá, ó. Então, por que que eu tenho que ficar com a de plástico? Eu tenho só uma de plástico, que é pra fazer suco, porque o troço aqui eu vou mostrar pra vocês. O vídeo vai ficar longo, galera, mas tenha paciência. Ah, parei com o meu Ginkgomed e parei um pouco com meu ômega 3, porque eu não tô podendo. Aqui, ó, pra espremer laranja, isso aqui, ó, é o ó. É a treva. Não espreme nada, não tem força, mesmo sendo, sei lá, 800 watts, uma porcaria. Pronto, falei. Aconselho você a comprar isso aqui? Não, não compre isso daqui. Aqui também tem liquidificador. Mas assim, o copo tá ali guardado, na caixa ali. Foi um entulho que eu coloquei aí na minha casa. Agora, não sei o que eu vou fazer com isso. Olha, essa jarra aqui medonha. Uso pra fazer uma planta, já vou tá fim. Então, o liquidificador,
Ó, tem que limpar tudo aqui, gente. Tá 3 meses abandonado a minha casa. Tava, né? De faxina, porque meu contrato já acabou, graças a Deus. Então, não compre, não aconselho. Tá? Sinceramente, foi um dinheiro jogado fora. Bom, o que mais? Tem uns negocinhos aqui também que eu não quero mais. Que eu já vou tirar daqui. Essa jarrinha aqui, ó. Não quero mais também. Certo? Tem outra aqui que quebrou a tampa. Eu, nem de amarelo eu gosto. Também não quero mais. Vamos lá. Aqui em cima eu já tô tirando as coisinhas. Eu não sei, acho que esse galinho aqui também não quero mais. Porque ele não combina com nada. Tchau, filho. Vai com Deus. Vamos lá pra sala agora. Olha aqui, ó. Tá livre aqui. Agora eu vou mostrar aqui, ó. Tem mais coisas. Tá tudo espalhado porque eu precisava arrumar caixa, né? Ó, isso aqui. Todos esses potinhos aqui já era. Essa cesta de pão também. Potes azul, pratos. Isso aqui que eu comprei. Nunca usei, uma porcaria. Aqueles jogo americano infantil. Não sei pra que é isso. Muita forma de bolo. Essa garrafinha aqui, nada a ver. Vende na porta do parque aqui das águas pro turista. Esse baú também já, daqui a pouco já vai embora. Não tem nada a ver, mas aqui é um sapatinho também que eu usei na viagem, tava no carro, já era. Já vou jogar fora. Não, acho que não, vou jogar fora que dá pra usar, vou doar. Isso aqui também já saiu, tá? E esse baú também com o tempo eu já vou dar um fim nele. É isso aí, vou parar agora. Ah, isso daqui também. Já mostrei outro vídeo, ainda não doei porque ainda não tive tempo, não arrumei lugar pra armazenar, pra doar. Então, espero que você tenha gostado do vídeo. Ficou longo. Espero que você também se inspire. Esse vídeo aqui é pra você se inspirar a não ficar entulhando coisas na sua casa que você não usa. Se você quiser, né? Lógico. E pra você não... Eu acho que esse vasinho também já... Já deu, né? Ai, não quero nada que quebre. Esse eu vou pensar um pouco ainda, tá bom? Isso aqui também eu vou tirar. Eu acho que eu vou tirar isso. Vou colocar isso aqui. Deixa eu ver se dá. Ai, gente. É. E essa porcaria aqui também, ó. Não quero mais, não. Então, olha quanta coisa. Depois eu vou juntar tudo e vou... Mostro em outro vídeo. Olha que vai tudo arrumadinho nas caixas. Consegue arrumar a caixa. Tá? Então, tá muita informação, muita bagunça. Não quero mais. Eu dei chance, usei. Esses vasinhos aqui, por enquanto, vão ficar. Aquele lá fica. Aqueles dois lá ficam, tá tudo joda de vez lá, mas eles vão ficar por enquanto. Tá bom, gente? Ai, ah, deixa eu ver antes que eu esqueça. Ó, pra que eu comprei isso? Usei uma vez, não deu certo. Não vou usar nunca mais, não pretendo, não tenho saco pra mexer com massa, que gruda na mão e tal. Tentei fazer um pão de queijo aí todo dia. Uma porcaria, nunca mais eu vou comprar aquilo. Compra pronto, passar e pronto. Ou compra pronto, assado. É isso, galera. Aqui tem uma caixa já que eu já vou utilizar. O tapete também feio, horroroso, que eu já... Nem sei porque tá aí ainda cheio, já vou jogar fora. Não, minto. Eu não vou jogar fora, eu vou dar pra alguém. Vou dar pra alguém. Bolsas também tá saindo. Então, eu tô na operação de estale. E hoje foi o estale da cozinha. Beijos. Deixe seu like aí pra Leia. E se inspire a limpar tudo aí.